terminamos. Vou chegar em casa e eu gravo mais, porque agora não dá não. Cuida! Vamos arrumar a maior compra que nós já fizemos, que eu já fiz na minha vida. Na quarentena, né? Não, na vida toda. Vou começar pelas coisas geladas, porque tem que botar na geladeira. A gente comprou hambúrguer, que a gente sempre come com pão e às vezes janta também. Ó, aqui tem 2, 4, 6, tem 10. 10 pacotes. 10 que vem 2, né? Então é como se fosse 5, ó. 5, não, é 5. Aí vem 10. Compramos 8 empanados. Carne moída. Tem R$14 de carne moída. E sim, que a gente come às vezes também. Compramos 4. Aí, Belém, coloca na geladeira, vai. É, extrato de tomate. Foram 3 extratos. Eu gosto bastante desse Tambaú. Ó, foram 3 extratos. É, um... Que é isso aqui, hein? Desodorante. Desodorante. Um creme pra cabelo, pra guardar. É, um negócio desse aqui. É pro Isaías limpar a palheta do sax. Aí, um escova pro cabelo da Bel. O cabelo tava sem conseguir pentear o cabelo. É, comprei açafrão pra mim provar. Eu nunca cozinhei com açafrão, mas eu já vi gente cozinhando. Então eu vou testar e depois eu conto. Aí uma massa de bolo de chocolate e chimichurri. Também nunca comprei, mas já vi pessoas usando em receitas. Então eu comprei pra gente provar. Vamos agora pra cá. Aqui tem um pacote de bolacha. Dessa daqui que é uma delícia. Esse pãozinho que os meninos gostam muito. 2 tampicos para os meninos tomarem também. O Berg não gosta de leite, então ele merenda isso. Uma Nutella para os meninos de presente. Primeira Nutella da vida. Não, primeira coisa. É, uma Colgate. Aqui tem um pacote de pão. Eu tô colocando no chão porque a gente tá sem mesa, tu sabe, né, amiga? Já te disse. Eu mostrei nos últimos vlogs que a gente não trouxe aquela mesa velha, porque ela tava quebrada. Aí tem 3 leites condensados. 2 creme de leite. Eu comprei os 2 e também. É porque um vai usar, a outra vai ficar aqui em casa. Aí compramos 2 refrigerantes pra guardar também. A gente fez assim, comprou mais porque aqui em casa é um pouco distante dos mercantis. Aí a gente comprou pra guardar. 6 leite. O Luigi ama beber leite. Luigi, fala leite. Leite. Uma chinela pro Berg, que o Berg tava descalço. Aqui em casa era uma chinela pra todo mundo. Vamos pra cá agora. Já eu mostro isso daqui. É, aqui tem esponja pra lavar a louça. 2 negócios de lavar a louça. Que isso aqui tá aberto, é? Aí eu comprei isso aqui, ó, pela primeira vez. Pra mim. Uau. É muito cheiroso. Que delícia. Eu comprei isso aqui. Era o meu sonho de dona de casa. Sério, era o meu sonho comprar um Cif. Eu sempre via as pessoas usando. É, eu sigo uma YouTube aqui, a Ariane Garcia, que ela usa pra limpar o fogão. E hoje a gente conseguiu comprar. Glória a Deus, foi R$7. Muito obrigada. Luigi, comprei essa carne aqui pra fazer pra gente. Não, é carne do sol, é uma delícia. É sharp, sei lá. A minha avó fazia muito com cuscuz, vó Cristina. Aí o sabão pra guardar, porque a gente ainda tem sabão. É, aqui tem Danone.
Aí aqui tem mais coisa. Berg, deixa ele. Duas batatas. O Luiz tá aqui aprontando. É tarde, viu? É mais de 10 horas. Comprei esse, olha o tamanho dessa pipoca, Berg. Gigante essa pipoca. Tava cinco e pouco. Que bom! Muita Eu acho que pipoca. a coisa, é, segundo Eu já o mostrei a da escova. Nutella, foi o que eu mais gostei. O mais gostou? É um riquinho. O que eu mais gostei foi a chinela. Espera aí que a mãe vai ver. É, aí compramos um polvilho azedo. Abra aqui, Beth, tira um pouquinho pra ele. É, uma tapioca. Dois temperos. Um de carne, um de frango. Mais bolachas. Duas linguiças. Junte. Quatro bolachas. Essa aqui também é muito boa, ó, da Marilã. Uma creme crack da Marilã também. É, uma maionese. Gente, gosta muito. E um ketchup. Mostrou também? Acho que eu já mostrei tudo. Olha só. Ah! Queijo ralado. Não é queijo não, mulher. É coco. Eu juro que era queijo. Queijo ralado. Acho que eu já mostrei ali. Pera aí. Eu acho que eu não Caramba, mostrei aqui. Pronto, aqui. Aí uma caixa de chocolate. Uma farinha de tem trigo. as pessoas já Fio devem ter assim. perguntado se não tivesse Farinha feito. de trigo. Uma goiabada. Papai gosta muito. Mais bolacha. Arrocha na bolacha. Um Nescau. Bebê, guarda lá logo. Pro Luiz nem ver. Vai, vai. Pro Luiz quer tomar o Danone tudo uma vez. Uma manteiga. Um pano de café. Que o nosso pano de café que eu comprei só me deu raiva. Tava derramando todo o café. Batata. Bota logo na geladeira, Bebê. Batata. Pesada. Já vou. Eu vou ajeitar lá. Vou ajeitar. E um paninho desse multiuso. Pra limpar as coisas. Vem cinco paninhos, olha só. Limpa, seca e dá brilho. E essas foram nossas compras. Eu vou organizar tudo, já já eu volto aqui. Apareci para finalizar o nosso vlog. Esse é o primeiro vlog que eu tô sentada para conversar com você aqui no nosso apartamento. Eu não quero chorar. Eu sabia que eu ia chorar. Na verdade, essa é a primeira vez que eu tô chorando de alegria. Porque eu chorei assim que a gente mudou. Foi pela morte da Fabiana. Mas essa é a primeira vez que eu choro de alegria. É, eu tava até conversando com a minha irmã, que era como se eu tivesse congelada. Era como se eu tivesse sido descongelada no meu lugar. Era como se tudo que eu vivi durante esse ano não tivesse acontecido. Eu estava me sentindo assim, mas a realidade é que aconteceu, né? Foi muito, muito, muito forte para mim na minha vida, tudo que a gente viveu. Eu queria fazer um vídeo separado para a gente conversar sobre isso, mas eu começo a falar aqui mesmo nesse vlog. Eu vim aqui para finalizar o nosso primeiro vídeo de compras do mês aqui no nosso apartamento. É, a gente foi ontem à noite. É, com o carro do meu pai, eu deixei os meninos lá na casa da minha mãe, por causa da situação que a gente está, né? Os mercantis ainda estão, não estão
não é um lugar seguro para a gente levar as crianças, né? Então a gente foi, só eu e o Isaías, nós fomos no Novo Atacadão. É um supermercado no José Walter. Eu escolhi lá porque... Sabe quando você é bem tratada, sem nunca ter ido num lugar? É o Novo Atacadista, é o nome. Ele segue a gente no Instagram. Eu não sei quem é a pessoa que cuida do Instagram. Mas eu sinto um carinho, sabe? Tá sempre ali curtindo as nossas fotos. Sempre nos stories. E eu escolhi nesse supermercado dessa vez. Porque eu queria prestigiar. Eu queria conhecer. Eu queria ficar mais perto. Eu sou uma pessoa que gosta de estar perto. Eu gosto do calor humano, sabe? E foi um mercantil muito bom que a gente foi. As coisas são... O preço muito bom. E a gente fez as compras. Foi a maior compra da minha vida, de verdade. Eu acho que eu já fiz compras grandes. Mas, assim, eu vou mostrar algumas coisas que eu comprei que eu sempre tive vontade de comprar e nunca dava certo. Pode, eu sei, eu vou falar isso. Pode parecer besteira, bobagem, mas... Era um sonho que eu tinha de comprar essas coisas e dessa vez a gente conseguiu. Eu sou muito grata ao Senhor pela sua vida, sabe? A gente tem sido muito abençoado. Deus tem usado você para cuidar de nós. E eu sou muito grata. Porque eu nunca pensei que eu teria... Alguém que ia se importar comigo, assim, sem nunca ter me conhecido, sem nunca ter me visto. Muito obrigada. Eu tô chorando de alegria, tá? Eu tô muito alegre, muito. Eu sempre tô alegre, né? Hoje eu estou feliz. Porque a alegria, ela é independente da situação. A felicidade, ela é momentânea. Eu sempre estou alegre com o Senhor, mas hoje eu estou muito feliz. Glória a Deus. Eu sempre tive um sonho de comprar esse produto. E nunca dava. Eu sei que tem amiga que vai me entender. Esse produto, ele custa R$7. E às vezes eu olhava para ele. E eu dizia, essa vez não dá, mas quando Deus quiser vai dar. Eu sempre falo isso porque eu creio que quando Deus quer, as coisas acontecem. E foi da vontade de Deus, a gente tinha um dinheirinho a mais dessa vez. E eu realizei o meu sonho. A Belinha já comprou, já limpou o fogão, que os meus sonhos é dos meus filhos também. E a Belinha limpou o fogão, ficou bem brilhoso, então super indico pra você. Glória a Deus, porque ele realiza os nossos sonhos. Outra coisa era um produto da UAU, que eu sempre vi as meninas postando no Instagram. E ele não é muito barato, né? Não é caro, mas também tem produtos mais baratos. Mas eu tinha tanta vontade de comprar um produto da UAU. Eu não sei, eu tinha vontade. E dessa vez deu certo. E é muito cheiroso. Eu escolhi esse porque é fofinho, tem umas florzinhas. E foi um sonho realizado, esses dois produtos de limpeza. Eu creio que o Senhor ainda vai realizar ações maiores. Mas eu estou muito feliz por causa desses dois sonhos. Outra coisa que eu queria muito comprar e nunca... Assim, porque não era prioridade naquele momento. E eu sempre passo pelas prateleiras olhando. E muitas vezes eu não pego. Eu só olho e eu digo, Senhor... Eu digo no meu pensamento. E eu peguei isso aqui e guardei no carrinho. A Isaías falou assim, ó. Tu vai limpar com o quê? Com as minhas camisas? Aí eu fiquei calada, né? Porque é o que tem pra limpar. Quando ele tá com roupa velha, aí eu uso pra limpar as coisas. Aí ele foi lá, o Isaías foi lá e pegou esse pacotinho aqui.
Pra mim é uma coisa nova. Eu sempre usei roupa velha pra limpar. E isso não tira o crédito da roupa velha. Limpa muito bem. Mas era um desejo do meu coração comprar esses paninhos aqui. E eu tô muito feliz. Glória a Deus. A última coisa é uma coisa necessária, realmente. Fazia anos, muitos anos, que eu não tinha uma chinela havaiana. E eu comprei essa chinela havaiana. Linda, né? E eu fiquei muito feliz, muito feliz. É no dia que a gente fez o vídeo contando da venda do carro, o Isaías mostrou a chinela havaiana que eu tava, que era com prego. E quando ele mostrou a chinela, eu não imaginei que iria aparecer o prego, né? Mas porque não foi, a gente não conversa antes de gravar, a gente grava e começa a conversar. E aquilo me tocou tanto, sabe? Às vezes a nossa própria história mexe com a gente. E eu fiquei muito mexida. Porque eu nunca reclamei daquela chinela, sabe? Eu sempre calcei e quando dava problemas aí a gente trocava e tudo bem. E a vida da gente é assim. Um dia a gente tem uma chinela com um prego e em outro dia o Senhor ele nos surpreende e ele nos abençoa com uma coisa melhor. Assim, mas o que eu tenho para te dizer é, eu não sei qual é a tua situação nesse momento, mas eu quero que você saiba que Deus, ele tá no controle. E ele vai fazer coisas grandes na tua vida, mas antes ele vai te ensinar a agradecer pelas coisas pequenas. É assim que eu me sinto hoje. Eu sinto que Deus tá me ensinando, tá assim, me moldando. E eu sou muito grata a Deus pelas dificuldades que eu passei. Porque se não fossem aquelas dificuldades, eu não estaria aqui hoje com você compartilhando. Então, eu quero que você se alegre. Se alegre com o que você tem. Eu quero te passar essa mensagem hoje. Que eu tô muito, muito, muito feliz. Muito feliz. Só Deus sabe como é que tá o meu coração. Nesse dia, nesse momento. Tem muita coisa boa ainda para acontecer, porque Deus está no controle. E quando Ele está no controle, vai dar tudo certo. Em nome de Jesus. Eu vou finalizar esse vlog aqui. Eu acho que não há necessidade de eu falar o valor total. Não tem necessidade, porque... Não tem necessidade, né? Não tem necessidade. Foi uma bênção. Deus, ele tem cuidado de nós. E tem usado você para cuidar de nós. E eu sou muito grata ao Senhor pela tua vida, amiga. Muito obrigada por ser anjo na minha família. Que Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida.